Mid-Ohio é um circuito antigo e desafiador que manteve muito do design e características originais de 1962, enquanto as recentes reformas resultaram em uma experiência de corrida mais competitiva para os pilotos. Thank you.
distantes. Termine com tudo. Thank you.
com a mundialmente famosa arquibancada da Mercedes-Benz à distância, você voará pela reta principal em direção às oportunidades de ultrapassagem da zona de frenagem da curva 1. Thank you.
ótima corrida. Correr no anti-horário aqui em Hakone é muito rápido através das duas primeiras curvas amplas com aquelas montanhas ao seu redor. Mantenha constância na velocidade, atingindo quem estiver dentro dos ápices.
consegue. Total de tempo foi de 1,5 segundo.